Você pode economizar. Pode economizar. Espera um pouco. Caraca, até que enfim um ventinho, hein? Tira aqui, pra facilitar. Tic, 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 tic. Nesse tempo, tá? Exatamente nesse tempo. Só que você vai ouvir exatamente o que eu falei. Só uma agulha, você não vai ouvir. E vai ouvir mais agudo, como eu fiz aqui. O que seria, né? Se você tivesse um super ouvido, ou a gente tivesse né, como amplificar aqui, teria. Mas não vai ouvir essa segunda.